Os leigos vão consagrar hóstias. Gente, eu sou o professor Emílio e você está na TV Nossa Senhora de Fátima. O Senhor está reservando grandes coisas para você, por isso, prepare a sua igreja doméstica. O Manual da Igreja Doméstica traz os sacramentos e bênçãos para a sua casa. O livro Orações Diárias para a Igreja Doméstica traz orações para as diversas horas do dia, para você santificar a sua vida. Os livros estão na loja da TV Nossa Senhora de Fátima. Os links estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Os leigos vão consagrar hóstias nas igrejas domésticas? É possível que isso aconteça e eu vou provar porque é que eu estou dizendo isso. Assista esse vídeo até o final para entender o que está acontecendo. Tem gente que não assiste, já sai xingando, assiste até um pedaço só e já sai falando bobagem sem assistir até o final. Tem que pegar o raciocínio, tá? No dia 30 de agosto, na paróquia de São Vicente de Paula, na Argentina, algumas hóstias caíram no chão. Dois funcionários encarregados da limpeza da paróquia informaram o pároco, o padre, que mandou colocar então as hóstias num copo com água até que elas se dissolvessem. É normal essa prática, tá? No dia seguinte, 31 de agosto, os dois funcionários abriram a igreja e não acreditaram no que viram. A água estava um pouco rosada. Às 15 horas a água ficou mais espessa e às 18 horas havia um coágulo de sangue, como você vê aí na foto. O padre então levou o copo para o bispo e a foto viralizou na internet. Parecia um milagre eucarístico, o que por si só já seria excepcional. Mas o milagre é mais sensacional ainda, porque essas duas hóstias não haviam sido consagradas. Elas caíram no chão antes da consagração. Foi o que disse o Padre Martim Bernal, porta-voz da Diocese de Moron, Buenos Aires, Argentina. Em seu comunicado no dia 4 de setembro, ele diz. Diante de versões de um suposto milagre eucarístico que teria acontecido em 31 de agosto deste ano, 2021, o bispo de Moron, Padre Jorge Vasques, afirma. Por meio do testemunho do sacerdote que celebrou a missa naquele dia, que de forma alguma se pode falar de milagre eucarístico, já que as hóstias, às quais os áudios e textos se referem, não foram consagradas por nenhum sacerdote, mas caíram antes de serem apresentadas nas ofertas. Então, o que é que nós temos até aqui? Hostias caem no chão antes de serem consagradas pelo Padre. As hóstias são colocadas num copo com água e aí forma-se um coágulo de sangue. Eu já tinha visto hóstias consagradas sangrarem até se transformarem em carne, mas nunca tinha visto isso com hóstias que não foram consagradas. O que é que Jesus então está mostrando e que muita gente finge não ver? A transubstanciação do pão e do vinho não depende, nunca dependeu do Padre. Quem faz a transubstanciação não é o Padre e nunca foi. Quem faz a transubstanciação é Jesus. Só Ele tem esse poder e ninguém pode obrigá-lo e nem proibi-lo. Então, esse é um puxão de orelhas do Senhor nesses padres que acham que são os donos da bola, os donos da Eucaristia. E agem como se Deus dependesse deles, quando é exatamente o contrário. É o padre que depende de Jesus e não Jesus que depende dele. É claro que depois desse vídeo que eu estou fazendo aqui, já vai aparecer gente do clero desesperada batendo no canal, fazendo vídeos até contra mim. Quero apostar que vão dizer que não foi milagre e vão inventar uma narrativa para tentar iludir os fiéis. Vai até ter aparições, entre aspas, aparições da igreja falsa, batendo no canal. Ultimamente é assim, gente. Eu falo aqui, já tem aparição falsa, aparecendo por aí, entre aspas, aparição, né? Falando contra o que eu acabei de dizer. É desse jeito. Vai ver, tem YouTube no inferno, né? E aí esse pessoal assiste lá. Depois vem aqui, aparece aí, dizendo que é Nossa Senhora e falando contra mim, tá certo? Mas a verdade é uma só. O Senhor transubstanciou as hóstias que estavam no chão e pode fazer o mesmo na nossa igreja doméstica, se Ele quiser. Eu não estou incentivando você a sair comprando cálices por aí, nem comprando hóstias também para sua igreja doméstica, tá certo? Fique bem claro isso, porque quem não assistiu até aqui vai falar isso depois. Não estou incentivando isso. O que eu estou dizendo é que o Senhor pode tudo. A Ele toda honra, glória e louvor para sempre. Vamos ter cautela e aguardar o que o Senhor tem para nós. Por hora, nós temos a comunhão espiritual que é aprovada pela Santa Igreja de dois mil anos e que é muito boa. É o próprio Jesus quem nos dá a comunhão espiritual. Quem já experimentou sabe o que eu estou falando. É a mesma comunhão espiritual que vários santos e santas fizeram durante dois mil anos da Igreja. Olha, venha comungar com a gente todo domingo, às nove horas da manhã, na Capela da Sagrada Face. Transmissão ao vivo pelo canal da Capela aqui no YouTube. Participe da nossa celebração litúrgica. O link está aqui embaixo na descrição do vídeo. Nós temos a liturgia da palavra, temos a comunhão espiritual, enfim, vale a pena. Venha participar, você vai se surpreender com o que o Senhor tem para você. Prepare a sua igreja doméstica para o que vem por aí, nesses tempos que são os últimos são os tempos do Apocalipse.